que vocês vieram fazer hoje? Bosque da nossa slime. Unboxing da slime? Ah, legal. Então mostre a slime pro pessoal de casa. Mostra bem assim na frente da câmera. Faz assim. Isso, essa é a slime que vocês vão abrir? Sim. Ah, então podem abrir. Você é a Joana e você é a Sofia? Sim. Então tá bom. Como que é essa slime? Conte pro pessoal de casa. Ela é bem macia? Sim. Sim. Olha, macio. Então mostra pro pessoal de casa. Tira ela do pote. Nossa, que slime maneira. Joga ela na mesa pra gente ver. Na parte preta da mesa. Aí. Ai, vamos E agora o glitter, vocês vão adicionar o glitter? O que vocês vieram fazer depois do unboxing? Eu vou colocar isso aqui. Como que é o nome disso aí? Slime. Glitter. Fale glitter. Glitter. Isso. Joaninha, o que você vai fazer no seu slime? Vai pôr glitter também? Então Pode coloca. agora? Podem pôr o glitter. Conseguiu abrir, Joana? Não. Eu vou mexer. Não pode pôr muito, né? Bem pouquinho, né, Joana? Se colocar muito, estraga. Só um pouquinho, né, Sofia? A Joana, como é mais controlada... Muito bom. Agora mostra pro pessoal de casa como que ficou a slime cheia de glitter. Deixa eu chegar aí perto. Nossa, que bonito que ficou. Vocês acharam que ficou melhor ou que ficou pior? Vocês têm que falar com o pessoal de casa. Conta pra eles como que tá ficando. Melhor. Eu vou usar outro. Você vai usar o outro? Agora como então? Eu vou usar esse. Tá. E o que é esse aí? Que cor que é esse aí? Mas que cor que é? É roxo. E o seu, Sofia? Bem pouquinho, né, Joana? Pra não estragar. Quer aproveitar e pedir pro pessoal se inscrever no seu canal também? O pessoal gostou bastante do seu slime. Vocês querem dar tchau pro pessoal de casa? Olha que bonito que ficou o efeito. Nossa. Nossa, ficou muito bonito o seu, hein, Sofia? Deixa eu ver o seu, Joana. Até que ela gastou.
Ficou muito bonito também. Beleza. Vamos dar tchau pro pessoal de casa? Tchau. Dá o tchau. Jonas, não vai dar tchau pro pessoal de casa? Tchau. Vai, as duas tchau junto, então. 1, 2, 3. Tchau. Aí.